Rapaz, mas já dá tempo que tu abrindo. Não, rapaz, não sai, não. Não é? Não sai, não. Pode confiar. Bora, Raquel. Erra! A quebra! Oi! Abaixa a gaia aí, ó! Valeu! Olha a raqueirama aí! Quem será que pega o boi da motinha? Bora! Tá mais perto! 7! Falta 7! 7 minutos. Sete minutos, é nós. Tu não sabe quanto raqueiro deu, não? Deu uns 200 e uns. Sei não. Vamos contar já já. Bora! Ei! Abra as porteiras, meu filho. É já, é já. Bora, vaqueiro. Ela tá segurando um pouco. Lá em cima ela vai pegar. Bora, vaqueiro. Olha o drone. E aí, vaqueiro? Ei! Onde tem raqueira ali, ó. Falta 5. Falta 6. Ei! Dizendo nome. Olha aí, eu tô envolvendo aí, ó. É, vem passar pra perto dos ombros. Aí, ó, chama ele no Zoom. Show. Nosso repórter na Jai. É nóis, é nóis. Esse é outro, é Paraguai, não? É do Paraguai. É o homem que furou o mundo, né? É nóis. Fui, né, tô envolvendo. Ó, oh, saí! Saí! Eita, vaqueirama! Foi solto a vaqueirama! Bora, vaqueiro! Oi! E a poeira tá... Ei, vaqueiro! Valeu, papai! Ei! Valeu, tudo bom? Chama raqueiro! Oi, meu filho! E aí, meu filho? Tá bom? Bota a pegada! Chama raqueiro! Oi! Agora chama! E aí, vaqueiro? Paraguai, estamos entrando agora! É nóis! Tá chegando! E aí, oi? Opa! Chama, vaqueirinho! E aí, vaqueiro, bora! Cuida! A motinha! Opa! Boa sorte! É isso aí, vaqueirama! Aqui! Festa de Helena. Saiu o raqueiro.
a frente, a saída eu perdi. Da parte da frente. Perdi a... Tá bom. Mas ele soltou antes do tempo, mas tá bom. Eita poeira danada. Mas valeu. Vamos ver quem chega primeiro com gado. É isso aí, vaqueirama. Aqui na roça de Zeleno, o pessoal já saiu, a vaqueirama já saiu aí pra esse mato aí. Foram arriscar a sorte aí na motinha. Duas motos, né? Zero quilômetro. O vaqueiro que pega a moto aí tá de parabéns, né? São dois bois valendo duas motos. E também tem um garrote, valendo um garrote. Festa de Zeleno, dia 21 de janeiro de 2023. Brag Night, divulgação tá aqui. Obrigado a todos os vaqueiros que vieram. Vamos finalizar o vídeo aqui que eu fiz. E tamo junto. Valeu, vaqueirão. Me acompanha lá. Vai pro YouTube. Vai pro canal no YouTube meu. Me sigam lá. Se inscrevam no canal. Valeu. Pronto.